dia pra você. Tem que ter rapidez, tem que ter precisão. Oi, bom dia, tudo bem? Vocês estão me ouvindo bem? Estão ouvindo uma trilha? Vê se você tá me ouvindo. Homem foi preso pelo assassinato de uma mãe. Uma, duas, três, 10, 20, 30 telas. Uma tela para cada ano de vida. São 30 anos de Bom Dia, DF. Trintou. Quem é do Bom Dia sabe. Ah, não era você não, né? Ah! Para quem não conhece, prazer. Essa é a equipe do Bom Dia, DF que você não vê. Dá um tchauzinho aqui, Fred Ferreira. Nestes 30 anos, o Bom Dia sempre falou com você bem cedo. O jornal já teve meia hora, uma hora, duas horas e agora duas horas e meia. Mas não se engane não, eu tô tirando meu microfone aqui, essa porta vai se fechar, mas o Bom Dia DF não acaba. Sabe aquela máxima de trabalhar de sol a sol? Então, sempre foi a filosofia do Bom Dia DF. Mal o jornal termina e a gente já tá ligado nas notícias da manhã para planejar o bom dia do dia seguinte. A gente chama isso de reunião de pauta. Quem lidera tudo é o nosso editor-chefe, ele, Leonardo Garcia, e nossa Gisele Mendes, editora executiva. Aí as produtoras, Isa, Bianca, vão com tudo, dar a cara do bom dia. 5 da tarde, hora da equipe da noite se preparar para sair. O Elton é o responsável pela chefia de reportagem. É ele que põe ordem no pessoal. E nesse entra e sai, fundamental é não esquecer de um item básico, higienização. Fala, Gilson Reis. Toda vez que chega da rua, da gravação, a gente tem que passar por esse procedimento aqui de esterilizar todo o nosso equipamento. Para nos proteger e proteger os demais colegas da TV Globo. O sol já foi embora. E olha só, o trabalho tá só começando. A Mara Pulgis está lá em Samambaia. Explica aí, Marinha. A gente está gravando aqui em Samambaia. E tem mosquito voando o tempo inteiro. Porque essa área aqui, dá uma olhada. E quem tá de olho nela? Nossa editora, Mariana Laboissier, de casa, home office. Sim, porque por segurança a pandemia tirou muita gente da redação, mas não tirou nossa vontade de trabalhar não, gente. E dessa orientação aí é que é feita a reportagem. Já terminei, você tem mais alguma outra orientação? Não, você já tem sonoros, conta aí. Já gravei com alguns personagens e sonoros, tô voltando, pode ser? O processo se repete várias vezes. E vou te contar, aí entra um lugar mágico. Um cantinho que faz a junção entre texto e imagem. Sabe como chama? Aqui é a ilha de edição, onde a magia da montagem acontece. Pegamos o material bruto que vem da rua, com o cinegrafista e o repórter, colocamos na ilha de edição e transformamos as matérias que vocês assistem todos os dias no Bom Dia. Presencialmente ou em casa, não tem pandemia que segure não. Tamo junto. Fala, Cidinha. Parabéns, Bom Dia DF! Isso! Parabéns pela persistência. Pra levar a notícia até você. O Bom Dia não dorme serviço, não. A gente tá de olho no que acontece de noite e na madrugada também. Bom dia, Lucinha. Olha, essa madrugada tá tranquila. Não teve nenhum destaque. A gente vai só com a nossa matéria de hoje mesmo. Vamos falar sobre um pouco de solidariedade no VT de hoje. Uma criança que vendeu umas pulseirinhas pra comprar presentes e doar pra crianças carentes. E vamos ver como é que tá o nosso solzinho agora? Marcando 5 da manhã. Agora eu vou passar o bastão pra Stephanie Loredo, que ela vai estar justamente aqui, assim, ó. Oi, ó. Oi, gente. Eu chego e assumo tudo que tá acontecendo de polícia. Inclusive, tô cuidando de uma operação, já a gente entra pra falar sobre isso no Bom Dia DF. Agora eu tô aqui posicionada, a gente deve entrar em mais ou menos 10 minutos. Nosso cinegrafista, Márcio, sai de trás. Dá um oi aqui pra gente. Nosso cinegrafista tá aqui com a gente. A gente tá montando tudo, a nossa estrutura, pra daqui a pouquinho entrar ao vivo no Bom Dia. E aí, gente, começa tudo de novo. Naquela hora que a gente sempre se encontra, pronto pra começar tudo outra vez.
tem que ter rapidez, tem que ter precisão. Oi, bom dia, tudo bem? Vocês estão me ouvindo bem? Estão ouvindo uma trilha? Vê se você está me ouvindo. O mais legal é quando alguém fala que acorda cedo e diz que acorda cedo. Eu olho assim, não sabe o que acorda cedo. O despertador toca que horas? 2:30. Para acordar, sair da cama aos pouquinhos, tomar um banho, despertar e vir embora. Nós chegamos às 4 da manhã, mas a gente não precisa perguntar o que a gente tem que fazer. Na verdade, eu acho que eu tenho vários filhos dentro do Bom Dia. Eu sempre tô querendo salvar alguém. Mãezona, sabe? Assim, tô querendo colocar todo mundo embaixo da minha asa. E peraí, as imagens dessa reportagem dos bastidores estão por conta de quem, hein? Vem cá. Vem, Bom Dia. Pode vir, vem. Tá gravando? Então, vamos virar. Peraí. Este, pessoal, é o Luiz Rodney. Mais conhecido como Azeite. Quantos anos de Bom Dia? Trabalhei 21 anos por aí. Muita energia, muita força, muita alegria. Muito sono? Muito sono. Mas o Bom Dia faz a gente despertar, porque você tem que pensar rápido, tem que agir rápido, você não consegue ficar naquele marasmo, né? Como o nosso tempo é curto, só 2 horas e meia de jornal. 30 segundos, encerra. É, acabou o nosso bastidor do Bom Dia DF. Mas todo dia ele recomeça, renasce pra você. E o Bom Dia vai, e o Bom Dia ouve, e o Bom Dia escuta durante o jornal, recebe um WhatsApp e já manda a equipe lá e já vai e resolve. Porque o Bom Dia resolve. Sempre com essa empolgação e com esse brilho nos olhos de que a gente vai levar a informação e a gente vai fazer uma coisa com qualidade. É uma família. O Bom Dia DF, na verdade, nós somos uma família.